Fala família, tô aqui com meu amigo Eldo. Vamos lá, viu? E quer mudar já? Não, você que sabe. Pode botar lá no que você roda. Tá aqui, ó. Tô com a V-Strom 1050 do meu amigo Eldo. E vou fazer agora o test ride pra vocês. Mas antes, vocês sabem. Ah, antes eu quero pedir pra vocês já deixarem um joinha, se inscreve no canal se vocês gostarem do conteúdo. Eu vou fazer um overview aqui, retomando aí os vídeos de review que vocês gostam tanto, test ride. E depois da pandemia, depois daquela situação toda, eu retomei, né, tive que dar parada, mas agora estamos de volta a fazer aí os vídeos de test ride, de review, como antigamente. Tá aqui, ó, V-Strom 1050 2022, completaça, tá? Essa aqui já tem suporte de baú, Give, tá? Top case Give. Obviamente que eu não vou botar os baús laterais. O Eldo, ele fez uma crítica dizendo que fica muito para fora, pro trânsito não é legal. Ela já vem com uma barra embaixo, não é esse protetor de carta. Esse protetor de carta é acessório, Give, tá? Em alumínio. Ela já vem com uma barra embaixo para proteger exatamente o cárter. Ela vem com esse protetor de motor. Esse protetor de carenagem em tanque é acessório. Já vem com essas proteções de mão, tá? Em ABS. Não tem alma em metal. Toda full LED. E esse protetor de farol também é acessório, tá bom? Eldo, vou dar uma voltinha, viu? Fica à vontade. Valeu. Então vamos lá, primeiras impressões aqui. Moto remete totalmente à DR800, que eu amo tanto, que vocês sabem. Sou apaixonado pela DR800. Então vamos fazer esse teste e vai ser uma emoção muito boa, porque eu vou lembrar aí dos tempos que eu tava com a minha DR800. Ah, lembrando que ela também, eu achei bem altinha. Ai, vamos lá. Pronto. Ela tem o cavalete original, tá? De série. Bom, ela realmente é mais alta do que a 650. Eu consigo botar o pé no chão tranquilo, mas ela é mais alta. A 650, ela é um pouco mais baixa. E por isso ela acaba sendo mais estável um pouco, pelo menos na... Gostei, cara. É a primeira vez que eu tô montando, porque quando eu fiz o vídeo lá na Guimarães, eu não tinha montado nela. Então eu gostei. Posição de pilotagem. A BNP tá por trás aqui, viu? Ah, é, BNP Seguros, cara. Um beijo pros meus patrocinadores aí, BNP Seguros tá aqui. Muito obrigado, cara. Fico muito feliz. BNP Seguros, a moto tá toda segura, tá, gente? Vamos lá. Ah, legal. Então, peraí. Se eu baixar aqui, ela já liga? É, automaticamente. Ah, então ela não tem o start. Não, não. Diferente, tá? Não sabia disso. Olha que legal, cara. Eu não sabia disso. Bom, vamos lá. Bom, vocês sabem que eu, quando eu começo a fazer, o Eldo é da minha altura, então retrovisores já estão ajustados, eu não precisei nem mexer. Tá tudo bem reguladinho aqui. Eu vou pedir pra vocês me darem aí 2 minutinhos pra eu poder sentir aqui a moto e eu volto pra bater um papo com vocês. Delícia! Vou fazer o teste agora do engarrafamento, né? Para ver se ela é esperta. Fora do lanche, tá, gente? Meio-dia. E vamos fazer um teste aqui já no trânsito. Dá pra passar.
Cada vez que eu rodo numa moto diferente eu fico apaixonado, gente. Isso é um problema. Não sejam testadores, não sejam testadores, que vocês acabam se apaixonando. Ai, ai, ai. E ainda mais eu que gosto de V-Strom. Ai, ai, ai. Eu já sei que eu me apaixonei por essa moto, gente, porque eu conheço V-Strom, então ela tem o DNA das V-Strom. E essa moto aqui, ela é uma evolução absurda da V-Strom. E já dá, eu posso falar já logo de início, porque quem tem V-Strom sabe, já conhece ciclística. E aí tudo que eu falar aqui é de meu conhecimento, porque eu tenho V-Strom, né? E... mas também dá pra sentir a evolução dessa moto. É muita evolução. Bom, vamos lá. Ciclística. Já que eu tô aqui no trânsito, nessa situação chata, eu não senti ela diferente de uma 650, tá? Não tô sentindo diferença nenhuma, não tô achando ela trambolhão. Assim, menos trambolhão, porque trambolhão é, tá? É um trambolhão. Mas eu não tô achando ela mais trambolhão do que a 650. Então, em relação à ciclística dessa moto, não tem diferença nenhuma. Não adianta falar, ah, mas é uma 1000, ela é mais trambolhuda do que a 650. Não, galera, é uma moto aí com o mesmo porte da 650. Não senti diferença nenhuma. Agora, o que eu posso dizer pra vocês que eu senti diferença é na suspensão. Eu achei a suspensão dela muito bem calibrada. Ela tá copiando bem legal e eu não tô sentindo... eu tô sentindo a suavidade, mas ela não tá muito soft. Ela não tá muito... muito molenga, né? Não tá muito soft, nem muito rígida. Quando a suspensão ela tá muito rígida, você acaba tendo aquele desconforto, quando você vai para uma irregularidade no piso, você acaba sentindo aquelas estancadas, né, no amortecedor. Não tô sentindo, ela tá bem, bem gostosa de pilotagem. Eu sou mais pesado que o Eldo. Mas o que me impressionou muito é a resposta do acelerador eletrônico. Então, eu acho que é muito importante esse momento aqui inicial do test ride no trânsito, nesse caos, né? E isso aqui é uma das áreas mais engarrafadas da cidade nesse horário. Então, é um bom teste para você que quer ter uma V-Strom para uso diário, né? Uso misto, né? Viagem no final de semana e para trabalho, se deslocar para o trabalho durante a semana. Então, tá aí, ó. É um trambolhão, tá? É uma moto grande, é uma moto que no trânsito ela vai ter as suas limitações, porque é uma moto grande, uma moto larga, mas ela faz o mesmo papel de uma NC750X, de uma V-Strom 650 e de uma Big Trail, tá? É uma moto de grande porte, mas ela se sai bem. E eu gostei muito da ciclística. O tanque dela não tá cheio, tá? Não tá cheio. Mas eu tô no modo B, ou seja, equilibrado. O mapa de injeção tá no B. O controle de tração tá no 1, ou seja, uso normal. E o ABS tá no 2, eu deixei aqui como o Eldo faz. E o acelerador eletrônico, ele é muito sensível. Eu achei só estranho que o Eldo deixou a embreagem alta, então eu tô dando umas braçadas aqui mais pelo gosto do Eldo, né? Ele deixa a embreagem um pouco mais alta. Eu não recomendo. Se Eldo estiver me assistindo, vai estar, com certeza. Eu prefiro a embreagem mais baixa, porque a embreagem alta você acaba tendendo a gastar muita embreagem, né? Queimar a embreagem. Então eu não gosto, tá? Eu prefiro deixar a embreagem meio termo. Tá muito alta essa embreagem. Mas vamos lá! Aqui não tem top speed, tá, gente? Eu vou respeitar. Mas eu vou dar só umas chamadinhas aí, no máximo a 100 km por hora. Aqui a velocidade máxima é de 80 km por hora. E a moto não tá me gerando nenhum tipo de turbulência no capacete. Lembrando que eu estou usando o capacete da Mormai, meu patrocinador. Esse é o capacete V1 da Mormai. E com a altura, a bolha tá na altura máxima, não tô sentindo nenhum tipo de vibração, de turbulência no capacete, tá tranquilo. Tô a 91 km por hora, já vai ter um radar, vou ter que reduzir, vou ver o freio motor aqui. E a moto, ela é muito linear, para uma bicilíndrica. Para quem é fresco e acha que vibração incomoda, essa moto não vibra, tá, gente?
não senti vibração. Eu tenho que falar da vibração porque eu sei que tem fresco que assiste aqui o canal e que pergunta se a moto vibra demais. Eu acho isso coisa de fresco. E a frescura não tem nada a ver com opção sexual, tá? Pode ser fresco hétero, fresco gay, fresco pansexual, fresco assexuado. Fresco é fresco. Então aqui a moto não vibra, eu achei a aceleração dela muito linear, muito gostosa. O acelerador eletrônico faz a diferença, muita diferença. A minha 650, o acelerador não é eletrônico e você não tem a sensibilidade que essa moto entrega com o acelerador eletrônico, tá? Eu sei que muitos acham bobagem, é mais um item para dar problema, mas faz diferença. O acelerador eletrônico, ele entrega mais eficiência energética, economia de combustível. Por quê? Porque ele conversa melhor com a ECU. Então, se ele conversa melhor com a ECU, ela vai entregar a aceleração mais próxima e a moto fica mais na mão, mais próxima da eficiência energética, e vai te deixar a moto muito mais na mão. Eu sinto a moto muito mais na minha mão, muito mais controle da moto com esse acelerador eletrônico. Olha, e a aceleração progressiva, muito bom. Olha, 103, vamos baixar que tem um radar ali na frente, de 80 km. Freio motor, responde bem. Não tô freando, tá? Só usando o freio motor. Percebi também que o ABS, ele funciona legal. Não foi ativado, o freio na realidade, não foi ativado o ABS, mas o freio responde muito bem, bem até demais. Pinças, freios duplos na dianteira. E um outro detalhe muito importante, suspensão invertida. Isso entrega aí uma ciclística muito mais segura, confortável. A frente balança muito pouco mesmo. Essas motos que tem uma frente fixa, elas tendem a frente ficar um pouco mais pesada e bater um pouco, a suspensão fica um pouco irregular na dianteira, mas com a suspensão invertida na dianteira, ela acaba tendo aí um conforto maior. Você não sente aqueles solavancos que uma moto que tem a frente, uma carenagem e uma frente fixa, geralmente tem. Então, essa suspensão invertida, ela vai entregar muito mais conforto, segurança e performance. Ela também entrega performance nas curvas. Freio dianteiro, hein? Vai mesmo, freia muito. Quinta marcha, não passei a sexta ainda. Chama no torque. Vamos lá, vamos para a ficha técnica. Essa moto pesa em ordem de marcha 225 quilos, acho que é toda cheiona, né? Toda completa. 107 cavalos, 10,5 quilos de torque. Muito bom, muito bom. Bom, quando o motor não tá cheio, galera, e você chama, ela responde, mas ela vibra. Ela começa a vibrar. Eu tô aqui a 4.000 RPM, se eu chamar aqui em quinta marcha, obviamente que ela vai vibrar. Deixa eu passar pelo radar e eu vou chamar aqui e eu vou dar essa percepção. Tô rodando a 3.500 RPM, delícia. Bem linear, motor muito linear. E agora eu vou dar uma chamada em quarta marcha, 4.000 RPM. Vibração, 5.000. Vibrando, hein? Passo a marcha, quinta marcha, 4.500 RPM. Que maravilha! A ciclística dessa moto é incrível. Suspensão invertida faz a diferença, galera. Eu não faço isso aqui com a minha 650 nem a pau. Vamos lá, vou chamar o freio motor lá, 113 km por hora, prometi que não ia passar de 100, hein? Freio motor, não vai, hein? Vamos frear? Quinta marcha, não consegui nem passar sexta até agora, não vi necessidade, vamos descer pra quarta. Vamos chamar. Vibração, para os frescos, 4.000, 4.500. Ó, ó, ó. Não uso o freio traseiro, não tô nem usando, tá?
4.000 RPM. Vamos chamar? Chama. Vamos lá. 5.000 RPM, vamos passar a marcha. Sexta marcha. Eita! Overdrive. Não, não vou chamar mais não. Deixa lá. Podia chegar a 140 fácil aqui, não precisa, tá, gente? Não precisa. Overdrive, tá? Não precisa de sexta marcha na cidade. Desnecessário, vou descer pra quinta, vou deixar aqui o motor mais cheio. Essa moto vai, galera. Não precisa, tá? Não vejo necessidade disso. Não preciso mostrar isso pra vocês. Eu digo pra vocês que essa moto chegava aí. Eu podia colocar 140 fácil nela aqui agora. Mas esse não é o objetivo aqui do canal, tá? Empolga, empolga. Empolga bastante. Caraca, gente. Vamos lá, painel. Eu gostei do painel. Eu tô sob sol a pino, tá? Sol de meio-dia. São 12, meio-dia e 6. Sol a pino. Eu tô enxergando ok o painel. Lembrando que esse painel é Game Boy. Um beijo pro Alberto. Painel Game Boy, tá? LCD. É um painel bem completo. O Helder me pediu pra mexer no mapa, mas, gente, eu tô no mapa B, um mapa de injeção. Ela tem três mapas de injeção. Já já eu volto pra falar do... Olha, acabei de sair de um bueiro, de um buraco, e eu joguei aqui, ó, vou sair de novo, ó. Essa suspensão invertida é absurdo. Ela deixa você com a moto na mão. Faz a diferença. Suspensão invertida numa moto desse porte faz muita diferença. Muita. Pra você ter um jogo de cintura. A moto é muito levinha. Muito leve. Faz diferença. Mas vamos lá, deixa eu voltar. É que eu tô muito empolgado com a suspensão invertida. A ciclística dessa moto é espetacular. Vamos lá, painel Game Boy. É um painel muito bem posicionado, tá? Tá bem posicionado. Eu tô enxergando bem. Mas existem momentos aqui que o sol atrapalha um pouco. Eu acho que poderia ter um contraste melhor, tá? O painel ele não tem um contraste tão eficiente assim, num sol de meio-dia. É uma pequena crítica, tá? Isso aí não desqualifica em nada o painel, mas podia ter um contraste melhor. Eu achei o painel super completo, bem completão mesmo. Vou fazer aqui uma curva mais aceleradinha aqui para poder comprovar a suspensão invertida. Olha só, gente. Você tá doido, motorista? Você tá doido, motorista? Eita! Rapaz, essa moto aqui empolga demais. Mas vamos lá, que aqui é 60 por hora, hein? Vamos devagarzinho, eu vou voltar. Gente, desculpa. Sai do foco, eu sei. Vamos lá, painel. Painel super completo. Eu gosto muito desse painel porque ele apresenta todas as informações na cara. Então eu não preciso ficar mudando muito para enxergar odômetro total, odômetro parcial, o trip A ou o trip B. Aqui ele está me dizendo que eu tenho 158 km ainda de combustível. Média 19.3. Não saiu, tá? Mesma média, mesmo dando essas aceleradas. 19.3. Tá bom para um motor desse, tá? A moto tá bem novinha, essa moto ela tá com 1.638 km até o momento. Ela tá com um tanque aí na metade. Galera, tô a 3.000 RPM, 50 km por hora. O motor tá liso, liso. Ela não vibra, tá? Para os frescos de plantão, tá? Ela tem três mapas de injeção. É do A ao C. Pera aí, deixa eu voltar pra cá. Eu tô tentando mudar. Mas não, eu acho que tem que parar a moto, tá? O Eldo disse que dá pra fazer isso. Deixa eu ver aqui. Deixa eu tentar mexer no controle de tração. Não, eu tenho que parar a moto. Deixa eu ver se tem que parar mesmo. Deixa eu encostar aqui. Vou ligar o pisca-alerta. Embreagem manteiga, hein? Deixa eu ver aqui. Controle de tração, eu tenho que parar a moto, tá, gente? Eu vou deixar no 1. Deixa eu voltar pra cá. É isso mesmo, tem que parar a moto, tá, gente? Eu vou deixar no ar, que é release. Release from hell. Deixar no ar. O ar entrega tudo, é o capiroto. É o modo capiroto, como diz o Eldo. Tem que parar a moto, tá, gente? Pra fazer essa mudança. Deixa eu tirar aqui do
do pisca-alerta. Você já sente o motor respondendo, o acelerador eletrônico, ele já muda o comportamento. Você já dá uma leve acelerada, o motor já abre mais, já enche mais rápido. Você tá doido. Você tá doido, motorista. Ó, ai, ai, ai. Tem que parar, tá, gente? Em movimento não muda, não. Bom, isso aqui é um joystick onde eu posso controlar as funções do painel. Temperatura de motor aparece no painel também. Cara, muito bom o painel. Só pra fechar a questão do painel, ela é um painel bem completo, entrega as informações de cara. A minha única crítica, eu não digo nem o tamanho, tá? O tamanho tá legal. Mas é o contraste. Somente isso, tá? O contraste podia ser melhor. Tem algumas luzes espia de luz alta, tá aqui. Não sei se vocês estão vendo, mas o controle de luz alta é aqui. Lampejador também. Tem luz espia do controle de tração. Tem uma luz espia também quando a temperatura baixa demais, ele acende para avisar que a pista pode estar congelada. Geralmente isso tem em algumas motos, é muito importante para o pessoal do sul. Enfim, também tem para quando está no neutro, ela mostra aqui, injeção, enfim, ABS. Detalhe, embreagem dessa moto, embreagem não, câmbio, manteiga, tá? Fiz uma redução ali, maravilhosa, moto, câmbio muito bem ajustado. Câmbio da V-Strom é um câmbio muito bom. Outra coisa que eu gostei, ponto positivo, gostei demais, retrovisores. Eu achava que esse retrovisor aqui, mais esportivo, ele podia tirar um pouco da minha visibilidade. Não, ele ficou mais retangular. O retrovisor da V-Strom até então é aquele retrovisor tipo Mickey, quadrado, né? Parece um retrovisor de caminhão. E esse aqui não, esse aqui é um retrovisor esportivo e ele deixou uma visão mais retangular e bem eficiente, tá? Bem eficiente mesmo. Gostei. Gente, eu teria essa moto fácil, tá? Suzuki, vocês têm que melhorar o preço dessa moto para vocês venderem muito. O meu ponto negativo dessa moto é o preço, galera. Preço e um ano de garantia. Isso é um absurdo. Uma moto dessa, 85 mil reais, 86 mil reais, para ter um ano só de garantia, Suzuki do Brasil. É ridículo. Vocês tinham que entregar 3 anos de garantia. Uma moto dessa que não quebra, vocês tinham que confiar mais no taco de vocês, no produto de vocês, que é um produto em excelência. E é assim, gente, de todas as concorrentes, que sim, eu considero a Tiger concorrente dela, tanto a F850GS quanto a Tiger 900, considero sim concorrente, elas têm mais eletrônica embarcada, tem um pós-venda melhor, tem 3 anos de garantia, e o preço dessa aqui é um preço que não justifica o pouco de eletrônica que ela entrega. Mas o que eu posso dizer dessa moto para vocês com muita tranquilidade é que ela é uma moto confiável. É uma moto que não vai quebrar. É uma moto que não vai dar dor de cabeça. É uma moto que tem menos eletrônica. Ela também tem o ABS Cornering, que é um ABS que entende quando você está inclinando a moto. Então ele vai fazer quando você está fazendo a curva e você precisa fazer uma frenagem, ele vai entender e vai entregar uma frenagem mais eficiente, evitando uma derrapagem. Então até o ABS dessa moto é um ABS aí em dois modos, eu tô usando o modo 2. Então é uma moto que tem o básico aí de eletrônica, mas uma eletrônica, como disse até o Eldo, uma eletrônica toda voltada para segurança. Então eu realmente fiquei muito satisfeito com essa moto, muito satisfeito. Eu já sou fã de V-Strom, eu tenho uma V-Strom 650, mas tenho as ressalvas que o preço dessa moto não vale, tá? Não vale 86 mil reais, ela não vale esse preço. Mas eu entendo que é uma moto que ela tem menos eletrônica, ela acaba dando mais confiabilidade, mais, ela tem um preço de manutenção também um pouco inferior às suas concorrentes. Não pensem que Suzuki é mais barato, muito mais barato. Infelizmente não, Suzuki aumentou muito o valor das suas peças de reposição e de manutenção, aumentou bastante nos últimos 2 anos. Mas essa moto ainda assim é uma moto que
tem uma manutenção mais barata do que as suas concorrentes. Eu teria facilmente essa moto, tá? Sem problema algum, sem problema algum. A moto entrega torque, 10,5 kg de torque, 107 cavalos, eu não preciso mais do que isso. É muita cavalaria. Ela tem um motor muito linear, muito gostoso. Dá pra você rodar na cidade aí, em quinta marcha, tranquilamente aí numa pista dessa. Se você tiver em quarta marcha, você é a 50 km por hora, o motor muito liso, muito linear, não vai lhe entregar muitas vibrações, ou quase nenhuma vibração. A bolha, muito bem posicionada, eu tô com o capacete da Mormai, modelo V1, não tô sentindo nenhuma turbulência. E olha que eu coloquei uma velocidade considerável aqui no meio urbano. Isso aqui é uma via expressa, tá? De 80 km por hora. O meu objetivo não é dar top speed, nem colocar velocidade alta. Acabei me empolgando demais aqui, peço desculpas, tá? Mas tem que botar a cabeça no lugar. A moto é empolgante, 107 cavalos, 10,5 kg de torque. A posição de pilotagem, que eu acabei não falando, muito boa. O banco, ele é realmente um banco, eu achei ele mais estreito do que o da 650. Ele é mais duro do que o da 650. Realmente o Aldo, ele falou que ele não é tão confortável quanto o da 650. Vou fazer a redução aqui para terceira marcha, que eu não senti muito o freio motor. Vou reduzir para segunda. Eu não senti, eu achei esse motor um pouco mais girador, tá? Esse motor é um pouco mais girador do que o convencional, que eu tô acostumado. Ele gira mais um pouco. Muito bom, gente, muito bom. Suzuki, vocês estão de parabéns, tá? Precisa melhorar o valor dessa moto. Essa moto, ela tá num preço que não justifica pelo que ela entrega. Eu acho que precisa também melhorar o que vem junto com a moto, né? Você, a apresentação da moto, o proprietário, ele recebe um papel sulfite impresso em impressora convencional e um CD-ROM, DVD-ROM. Isso é absurdo, é uma coisa antiquada e até vergonhosa para a Suzuki do Brasil. Uma pessoa que vai pagar quase 90 mil reais numa moto receber um papel para poder fazer as revisões com um CD é no mínimo ridículo. Merecia coisa melhor. Eu acho que a Suzuki do Brasil deveria trazer sim as malas laterais de série, né? Ou trazer uma versão mais completa, para poder, pelo menos, evitar da gente ter que usar esses acessórios que acabam não encaixando perfeitamente, porque ela já vem com o local ideal para colocar a mala lateral original dela, mas aqui no Brasil a Suzuki não trouxe. Olha só como eu tô queimando a embreagem, porque a embreagem está muito alta. Mas aí é uma opção do Eldo. Eu vou até orientar o Eldo para baixar um pouco mais. Tô em terceira marcha, rodando a 45 km por hora. Motor muito linear, tá? Enfim, posição de pilotagem muito boa. Eu consigo plantar os dois pés no chão. Eu tenho 1,76m tranquilamente, mas eu tenho pernas compridas, tá? Mas é uma moto aí que eu recomendo para pessoas a partir de 1,74m. Eu acho que 1,70m eu acho que vai ficar um pouco complicado. Mas enfim, vai depender muito do teu biotipo. Não achei uma moto pesada, principalmente na ciclística, uma moto muito leve. E o que entrega essa sensação de leveza é o equilíbrio aí no centro de gravidade. Achei bem legal, e ela tá com meio tanque. E também a suspensão invertida. Agora vamos fazer o teste de fogo aqui no quebra-mola. Ela é mais alta do que a Vestron 650. Ela acaba sendo um pouco mais alta. A Vestron 650 fica com um pouco mais de cagaço de passar no quebra-mola mais alto. Esse é bem alto, ó. E agora, obviamente, que é uma moto mais baixa do que as suas concorrentes. Eu sei que muitas pessoas não concordarão que a Tiger e a F850 são concorrentes dela, mas enfim, é a minha opinião. Deixa a opinião de vocês, tá bom? Gente, um beijo, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado desse review. Eu fiquei muito satisfeito. Troféu joinha para essa moto. Excelente. Teria, só acho que ela não vale o preço que é cobrado. Precisa a Suzuki entregar 3 anos de garantia. A Suzuki do Brasil precisa baixar esse preço. A Suzuki do Brasil precisa entregar um kit aí, para um kit respeitável aí para o seu cliente, tá? É isso. Deixe seus comentários, espero que tenha ajudado você que está pesquisando uma moto aí. Você que está interessado em comprar uma Vestron 1050, eu recomendo demais. Um beijo e até a próxima.
E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.